Olá, boa noite. O material que eu uso são cordões. Basicamente, usado aqui, como aqui os povos conhecem, cordão para punho de rede. Só que aqui a gente trabalha com ele, é o artesanato macramê, que ele é usado totalmente com cordões de. Esses cordões tipo mais de punho de rede, tem outras marcas de cordões. Eles acham macramê, ela é totalmente usada como material. É trabalhado mais em nó, não é como o crochê, que o crochê você faz com agulha. Já isso aqui não é em nó mesmo, você vai direto todo manual em nó. Aí temos também bolsa, temos os espelhos, aí temos suportes para plantinha e macramê. Aí eu também trabalho com pinturas, trabalho com bordados. A minha lojinha ainda não tem física, ela é mais virtual mesmo no Instagram, que Há é quanto tempo você trabalha com esse material? Quanto tempo? Acho que não tem um ano ainda não. Comecei agora. Tá pouco tempo, não tem nem um ano. Então comecei agora com trabalho na arte macramê. E com minhas outras peças, que eu já trabalhava antigamente, mas nunca fui dispor, nunca fui participar dessas coisas não. Comecei agora mesmo. Olhando aqui, o preço em média de uma bolsa dessa tá por quanto, mais ou menos? Essas bolsas assim, desse tamanho, elas estão de R$ 100. A mais tem o tamanho os menores, que são de 50. Depende muito do tamanho, de como você vai querer o modelo, entendeu? Os preços variam. Eles variam de quantidade. Esse trabalho que você começou, teve um impulso por causa da pandemia que fez com que você buscasse um meio também de trabalhar com com artesanato, ou é um desejo já de muito tempo? Não foi com a pandemia, eu já gostava mesmo do artesanato, já gosto dessa parte da arte de pintar, essas coisas. O macramê eu conheci nas redes sociais, aí eu fui pesquisar, comecei a estudar, eu achei bem interessante, daí então eu comecei a praticar e agora eu estou fabricando minhas peças na arte macramê. Mostramos aqui as bolsas, mas também tem outros objetos, né? Suportezinhos para planta, que você coloca a plantinha aqui, temos chaveiros. Temos a tiarinha de cabelo, que é em macramê. Temos o espelho também, ó. Lindo os espelhos. E temos outros suportezinhos para plantinha com base. E os outros sem a basezinha. E esse jarro também é artesanato também seu? É, sim. Esse aqui eu compro o vasinho e eu que pinto ele. Eu que confecciono a pintura nele, a arte deles, entendeu? Temos esse aqui também do Bob Esponja. Tudo só um feito manual, que eu quem pinto. Ok.